Vai, Aurora, vai. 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 Acho que vai esconder do C, né, nego? Aqui no perdão, menino. Passou no trieiro. Cabeça alta, capim mais alto que ele. Olha, vai. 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 Cachimbo. Cachimbando. Olha a pose desse cachorro. Olha que coisa mais linda. Cabeça em pé o tempo todo. Agressividade. Vai. Vai. Aqui não. Tudo bem, Urol?